Os militares resgataram e encontraram três búfalos. Olha a cena aí. Três búfalos no meio do Eixão Norte. Segundo a corporação, era uma mãe e dois filhotes. Mas todos animais de grande porte. Foi na madrugada, dá uma olhada aqui, ó. Dá pra perceber? Olha o tamanho dos animais, gente. Todos animais de grande porte. Foi na madrugada de hoje, no Eixão Norte, sentido Lago Norte. Foi feito, então, o acionamento do órgão de captura de animais para que eles fossem retirados, né, da via, se afastassem da via, evitando, assim, o perigo de acidente. Gente, imagina um animal desse, um búfalo, no meio do Eixão. Saída para Sobradinho, saída para 020. Ainda bem que a operação transcorreu bem, não teve ninguém machucado. Mas como que esses animais foram parar? Dá uma olhada. Mamãe búfalo e mais dois filhotes ali no Eixão Norte. Curiosíssimo. Eu tô muito curioso para saber como eles foram para lá. A gente vai continuar atrás dessa história também, desse assunto, porque impressiona, é notícia e, claro, a gente conta aqui para vocês.